confraria do Amorim, da Associação Professores do Amorim, autoridades civis, militares, religiosas, nos honram com a sua presença, caros editores, minhas senhoras e meus senhores. Eu queria começar por manifestar o grande prazer que é para mim ter aqui a pedir a esta sessão de abertura um membro do Governo da República e ser este membro do Governo que está assistado a São Paulo, o Dr. José Silveira. Tenho nos últimos anos trabalhado perto dele, que é a Associação Nacional do Município, que é a qualidade da Santa Câmara de Paulo de Algás, e digamos que é um romance exemplar na sua abertura ao programa de autarquia, no apoio que sempre deu ao princípio português e no diálogo que manteve para a Associação Nacional do Município, não só para ajudar a resolver matérias que têm a ver com a sua competência no governo, mas também, sendo mesmo, o pivô que, junto dos tantos membros do governo, representar de alguma forma os interesses dos municípios junto dos seus colegas. Por isso, era bem um motivo de satisfação se há ser ele que quer ser estar aqui a presidir a esta sessão de abertura da 17ª festa do Amorim e do Comércio em Berna. Como sabem, há 17 anos, a expulsão do Bagarinho, com meia dúzia de expositores, com dificuldades ainda de saber que, antes de mais, com um respeito total para a defesa da qualidade dos produtos e num crescimento lento, mas seguro, podemos afirmar que ao fim destes 17 anos temos aqui um dos maiores eventos nacionais em termos de feira dos produtos locais. Passam por aqui nos 3 dias de feira milhares e milhares de pessoas de todos os pontos do país e também aqui no nosso vizinho de Espanha. E o segredo é a aposta da qualidade, e vivemos concurso. E o concurso não é bem para ver quem é que leva a taça, quem é o primeiro. É mais para mostrar às pessoas a importância que têm em defenderem cada vez mais e sempre a qualidade dos seus produtos. E é uma grande satisfação que Santa Câmara de Algás podemos dizer que hoje os produtos que aqui estão, o Alvarinho, infelizmente, é certificado há muitos anos, mas o Comércio de Algás é a primeira vez que está numa feira e que já está certificado. Foi uma luta de 8 a 9 anos, mas que há alguns meses atrás conseguimos ver certificado aqui na República a certificação do Comércio de Algás. É importante para quem produz, para a garantia de comercialização, mas não é menos importante para o consumidor ter a certeza que está a comprar produto verdadeiramente genuíno. E se há dúvidas, não se poderia haver dúvidas sobre o êxito da feira, a manifestação que hoje tem, os milhares de pessoas que há bem todos anos, julgo que este evento que estamos também ajuda a demonstrar o êxito deste evento. Posso dizer que estão anunciadas visitas a esta feira de líderes dos principais partidos portugueses. Passarão por cá hoje o conhecimento do êxito e da mediatização neste nosso evento. Caro deputado de Estado, as autarquias portuguesas, como sabe, também como eu, pelo menos, têm feito ao longo dos anos um grande investimento para alterar o panorama nacional. A qualidade de vida das populações, desde as infraestruturas mais básicas aos equipamentos mais físicos e uma forte aposta também na economia. O período, digamos assim, dos municípios portugueses se dedicarem essencialmente às infraestruturas, digamos que está um bocado ultrapassado. Nós, felizmente, e aqui em Algarve há alguns anos, nos preocupamos em investir em setores
que existisse com a economia do município. Este evento é um caso dele, quando estou aqui em São Festa e por meio ao Bahrein, quando tem espaço público de instalamento de todos estes produtos abertos todo ano e todos os dias da semana no meu celular, o Bahrein e o BH, estamos a promover para o produto, estamos também a socializar e a ajudar a socializar. Quando se pega na cultura e se cria, recupera-se parte do viajamento da cultura ou do dos diabetes, mas são também um espaço ótimo de lazer, de combate ao estresse, de mais e conversa. E digamos que nós investimos nestes diversos setores, no ambiente, na cultura, nos produtos locais, nos recursos naturais, nós estamos a criar emprego direto, um espaço que abrimos, que tem que ser funcionais, e isso tem que ter forte trabalho, mas estamos também a criar muito emprego indireto do próprio Conselho. Temos emprego, emprego familiar, mas sólido, mas seguro. E por isso nós fizemos isso com orgulho, mas com a consciência de posse de ter. E hoje, o meu caso, que é o Conselho do país com a menor taxa de desemprego. E o é uma forma, nesta política, sustentável. E não estamos a falar como nós desemprego, que podia ser calculado em relação ao número de habitantes, não. Como menor taxa de desemprego, que é calculada em relação à população ativa. Mas precisamos naturalmente de mais produção, a maioria dos adeptos da origem da nossa sub-região da Montanha do Algarve, para as exigências incomportáveis. De adeptos que estão licenciadas em atividade há vários anos, mas que agora, com este nosso regime, têm enormes dificuldades em adaptar-se e, em alguns casos, é mesmo impossível conseguir essa adaptação. Quer o município, quer a Associação de Porto Alvarinho, fizeram diversas instituições ao Ministério da Economia, ao Ministério da Agricultura, através da matéria. A própria Associação Nacional do Município assumiu que conheceu este problema e fez até uma proposta de alteração à legislação que permite simplificar, neste caso, estas situações diferentes, numa sub-região diferente, de minicônio, de pequena unidade, que, mas de grande importância para a economia da própria região. Eu digo mesmo até para o país, porque hoje o Alvarinho é uma referência do turismo nacional, mas é mesmo uma referência internacional em termos de produto e qualidade do nosso país. Por isso, eu queria, nessa missão que tem tão bem desempenhado com a Associação Nacional do Município, que de uma forma individual, junto à 17ª Feira do Alvarinho e do Governo de Marcaço, sob a presidência do Secretário de Estado do Doutor Fernando. Muito obrigado. Senhora Presidente da Câmara, meu caro amigo, Sr. Sequer, Sr. Presidente da Câmara da Dimensão, Sr. Presidente do Brasil, Sr. Deputado João Sá, Sr. Batista, Sr. Benedito, Vereador, Sr. Presidente da Região de Turismo, excelentíssimos senhores de companhias, senhores e senhores, distintos autoridades, é um gosto de poder partilhar convosco este dia. E gostaria de agradecer ao Presidente da Câmara e ao Mínio o facto de ter proporcionado esta oportunidade para dar início ao evento que mostra em Algarve aquilo que dá bem na região e aquilo que no final sabem fazer com os desafios que aqui vêm. E uma primeira nota para aquilo que me foi aqui solicitado, é que foi mesmo, junto com a economia e da agricultura, a apresentação deste produto. Nós temos aqui um produto que é o único no mundo. E temos aqui um produto que tem a melhor qualidade. Temos aqui um produto que identifica o objeto. E temos aqui um produto que é a base da economia do conjunto de ciências. E o que faz sentido na economia é facilitar e promover os nossos produtos. E o que faz sentido é que, no programa total, uma vez que esta também é uma questão assumida pela Associação Nacional do Município, nós possamos ter uma missão de facilitar aquilo que, no fundo, contribui para a estabilidade da comunidade e, até agora, nós estamos a falar no Conselho que
porque vão ter a ocasião de conhecer um conselho dirigido por um presidente de Câmara Socialista, que tem tido um grande êxito na criação de empregos. E talvez seja a oportunidade para se dizer que, para ter este sucesso, é preciso fazer muito trabalho. E que o único sítio onde o trabalho vem, ou aliás, onde o sucesso vem antes do trabalho, é no dicionário. De resto, para ter sucesso, é preciso ter muito trabalho. E este é um bom exemplo de como, aproveitando a energia e a criatividade e a dinâmica das pessoas, conseguimos aqui criar condições para que, no fundo, nós possamos realizar a nossa vida, realizá-la muito melhor e realizá-la com qualidade. Hoje é o poder local muito diferente de alguns outros. Ontem mesmo, na quadra, promoveu-se, através do nosso vídeo, uma homenagem aos primeiros do poder local, porque o vosso sucesso depende do sucesso do povo da cidade. Viva a nossa!
Filou lá. Filou lá. Filou lá.